18-30, pilot confirmed. This proceed to meet the pilot 1.5 miles from the first pair of boys, okay? And prepare pilot ladder on port side 1.5 meters above the water. Esse aqui é um suporte de antena para fixação em calha de veículos. Ou no porta-mala, ou no capô dianteiro, a chapa entra aqui no meio e fica fixa o suporte que vai o conector de antena e a vareta. Esse aqui é um suporte de para-choque ou qualquer lugar que possa perfurar essa chapa, fixar para a antena ficar fixa aqui, ajustável, todos eles são ajustáveis. O problema é que alguns clientes gostam de colocar essa antena fixa na lateral traseira do troller, modelo novo, onde já tem uma protuberância lá, uma elevação na carroceria, que indica ter sido projetado para fixar uma antena de comunicação, VHF, PX. Esse suporte não dá lá, esse também não. Então o que é que precisa ser feito? E posse de um suporte desse aqui, pode-se cortar a chapa aqui e aqui, já que não tem para vender um suporte próprio para isso, fazer 3 furos aqui e fixar essa chapa fixa direto na carroceria de fibra do veículo, com parafuso atravessando aqui, atravessando a fibra. E como é que fica? Aqui está a peça, perfuração já dos 2 parafusos e aqui passar o cabo. Vou mostrar como é que fica depois de montada. Aqui está o suporte como ele vai ficar depois de pronto e fixo no carro. Uma borrachinha aqui de acabamento, deixa fora aqui que ela está caindo. Aqui passa o cabo para dentro do carro e aqui fixa na fibra. Pode ajustar aqui. Ajustar aqui também o ângulo. Mas no troller provavelmente vai ficar nessa posição. Troller modelo novo. Pode ser invertido esse suporte de baixo também. Na outra posição agora, ele ganha um pouquinho mais de altura nessa posição de montagem, invertido aqui no suporte, ele foi para outra
posição. Falta só agora os fabricantes já mandarem o suporte assim, já que tem tantas outras as formas que eles fabricam, para facilitar a vida dos instaladores, né? Vão economizar material, que não vai precisar essa parte aqui. Não pode simplesmente cortar essa parte aqui, deixando só esse suporte, e fazer os furos aqui. Já fica pronto para quem quer fixar na carroceria de fibra do troller, na lateral traseira, do lado esquerdo, que é o lado de trás, fixar o suporte na carroceria para a antena ficar fixa e elevada, gerando uma boa comunicação. Aí o kit completo para instalação, console de teto, suporte magnético com PTT, espana fixação e a ESO. Vamos lá furar a carroceria para colocar o suporte. Parafusos de aço inoxidável. Precisa de um parafuso desse tipo para não oxidar. A passagem do cabo
lá dentro do veículo. Pois é, só colocar uma massinha de calafetar aqui, não corre o risco de infiltração. Nem atrapalha o funcionamento da saída de ar. Também não espreme o cabo, não contorce, não faz curva radical. Pode provocar ainda um curto no cabo ou então estacionária na antena. Aquele canto lá subiu pelo teto. Passou aqui por essa lateral, por essa coluna, passou por aqui, por baixo do forro do teto, passou por aqui, aqui na frente também, e saiu aqui. Esse console vai sair fora, esse console de iluminação. Porque ele vai por cima do console do rádio, o suporte que vai segurar o rádio. Para desmontar essa iluminação aqui, tem uma travinha aqui, ó. A parte de trás aqui. Tem que apertar com a espátula a alavanca aqui. Nesse ponto ela solta para poder iniciar a desmontagem daqueles parafusos ali, para tirar o console fora, tirar a iluminação e começar a instalação. Mas precisa passar um cabo de bateria direto da bateria com porta fusível para a radiofrequência do rádio que tem retorno pelo cabo de alimentação não dar interferência na parte elétrica do veículo. Já ocorreu em alguns casos problema de quando usado em alta potência o rádio, na hora da transmissão, o veículo equipado com alguns sistemas eletrônicos para modificar a injeção sentia interferência e acelerava ou até reduzia. Entre outras interferências também no rádio, quando o PTT é apertado, o rádio apagava e reiniciava, de tanto a interferência da radiofrequência na parte elétrica do carro. Isso se evita muito puxando um fio direto, um cabo direto da bateria. Minimiza, não evita totalmente, mas minimiza bastante. Teste de potência no wattmetro antes da montagem.
6-5-4-3-5 West 4-8-3-4-0-4. Ponto 1-4 all the time.